O encontro Kids Dance nasceu da vontade de colocar jovens no palco. Com esse olhar, eu e Monique Paz pensamos em criar um regulamento para uma mostra de dança não competitiva, onde os únicos focos fossem reunir essas pessoas, celebrar a dança, sempre com muito respeito e com muita união. Assim sendo, no dia 23 de março de 2019, no Teatro Educa Mais, na sala Ariano Suassuna, uma sala linda com 700 lugares, repleta de pessoas que nos aplaudiram de pé, fizemos o nosso evento. Foram 15 escolas que apresentaram aproximadamente 27 números, entre o balé, o jazz, o sapateado e as danças urbanas. E ao final, eu tive o prazer de coreografar um reverance, onde colocamos 300 crianças no palco com a mesma energia, com a mesma proposta de dançar essa minha coreografia. Ainda podemos receber no Gran Finale os diretores, os professores e os coreógrafos dessas crianças que apresentaram trabalhos lindos de escolas com forte representação nacional nesse lugar do infantil e do infanto-juvenil. Vieram ao palco para receber os aplausos, porque devemos muito a quem nos ensina. Essas pessoas, esses artistas, são muito mais do que professores, do que coreógrafos, do que diretores. São educadores, são formadores, e que nos remetem sempre com muito respeito essa educação, esse fomento à dança. Além disso, eu pude escolher 3 escolas que pudessem viajar comigo para um projeto que eu faço já há alguns anos, do Performance Arts, que é um projeto que leva crianças para os Estados Unidos para dançarem na Disney. E dançamos em parques e dançamos também na NBA. Dessas 3 escolas, 2 viajaram comigo em janeiro, onde eu tive o prazer de desfrutar dessa viagem de dias esplêndidos. Pensando em 2020, o que fazer? Quarentena. Vamos fazer o Kids Dance totalmente online. Eu sou um profissional de dança, atuando na televisão há mais de 40 anos, sempre levando a dança para a TV. Achei que seria justo trazer um pouco da TV para a dança. Então continuamos a fazer a nossa mostra de dança não competitiva, só que agora com comentários, concursos online de grandes profissionais brasileiros, inclusive também internacionais, para essas crianças. E, além disso, entretenimento, canto, dança, interpretação. Interessante poder ensinar para essa galerinha a trabalhar com essa ferramenta, a internet, que às vezes cai, às vezes volta. E isso cada vez mais nos traz estímulo de ensinar para eles, paciência e a vontade deles de querer aprender a fazer um pouco da TV com a dança é infinita. Audicionamos algumas crianças, convidamos outras crianças, por isso contamos com bailarinos, com atores, com apresentadores e com cantores. Tenho certeza que vocês vão gostar muito do que vocês vão assistir ao longo desses dias. E que no domingo, no dia 30 de agosto, a gente vai fazer um sorteio através do meu Facebook. No Facebook do X-Dance, a gente vai divulgar para vocês. Como é que vai funcionar esse sorteio? Vocês precisam votar para deixar claro qual é a escola que vocês gostariam que votasse no nosso top 10 do dia 5 de setembro. Apenas uma escola poderá ser escolhida, a mais votada. E no dia 5 de setembro, nós vamos reapresentar esse trabalho pré-gravado de dança dessa escola. Então, no dia 30 de agosto, de 20 às 22 horas, vote muito. Mas para você votar muito, você precisa assistir a nossa mostra de dança, o nosso canal, a nossa grande festa. A gente sabe que a gente está num momento difícil, mas a gente quer levar alegria para sua casa. A gente quer poder fazer você, sua família, curtir. Então, fica com a gente. Aprecie. A gente sabe que a gente está tentando fazer o melhor, com o maior carinho, para você e para a nossa arte. Obrigado por prestigiarem Kids Dance.